Muito bem, nesse evento Café com Ideias em Botucatu, Newton Pedreira vai falar com a gente um pouquinho. Tema relevante, empreendedorismo. Com certeza isso faz a diferença na vida de qualquer pessoa, seja empreendedor ou não. Não é isso, Newton? Exatamente. Uma honra estar com vocês aqui, hoje em Botucatu. É um convite do Pedro, né? Então, eu tenho absurda certeza que o pessoal que está vindo hoje aqui, Cristiano, vai sair impactado fortemente para potencializar a sua rede de relacionamento e entender mais de pessoas, humanizar o trato nas relações e a consequência disso, resultados. É isso que a gente veio fazer aqui, uma entrega incrível, de alta performance. Eu queria que você falasse um pouquinho do seu trabalho, primeiro como que as pessoas te encontram e um pouquinho como que é essa caminhada que você tem feito, o principal tema que você tem trabalhado aí nas suas palestras e a sua linha de pensamento para que as pessoas evoluam cada vez mais. Bem, isso vem de muito tempo, né? Eu costumo dizer que pessoas são meu oxigênio. Então tem que gostar de pessoas para fazer o que eu faço. Então já são alguns milhares de líderes treinados, grandes empresas, né? Então pequeno, médio, grande porte, não importa que uma grande nasce pequena, não é verdade? Mas o mais importante é fazer com que as pessoas elas possam ter a visão clara da missão delas. Se elas entenderem o propósito da vida delas, o significado, a essência, isso vai fazer com que elas alavanquem os resultados. Porque esse capital humano é fundamental. Você tem que aprender a colocar pessoas na equação. Não adianta nada você centrar a tua empresa com toda a estrutura tecnológica, mobiliária, um belo prédio, né? Com tudo de ponta. E as pessoas? Né? Então, colocar elas na equação faz parte desse processo, da nossa parceria aqui em Botucatu com o Pedro, da Foco Business. É uma honra, assim. Eu gosto muito do que faço, Cristiano. Então, eu sou muito suspeito em falar de mim. E adoro fazer ponte, conexão com pessoas que, inclusive hoje, esse é o assunto da minha palestra. É o poder do networking. Vamos dizer, a gente fala que é a humanização do networking. É uma escala mais elevada do networking. Nem aquele negócio, né? Troca o meu cartão, a pessoa já fica com a expectativa. Vou fazer negócio, eu não quero perder meu tempo. Ela fica sempre em estado de alerta, onde ela deveria primeiro entender para atender. Ela ter paz, tranquilidade. Esse é um novo movimento, já de um tempo no mundo, que está chegando nos últimos 10 anos no Brasil. Então a gente está criando relevância nele dentro desse encontro. Mas uma honra estar com você aqui. Bacana. É isso aí. Você entende que todo negócio, todo relacionamento, ele tem um tempo de maturação. Exatamente. Não é assim, você chega e fala, estou vendendo para você. Lógico que tem que ser objetivo e não ser também romantizar o negócio. O negócio tem que sair uma hora e você precisa fechar o caixa, precisa vender, precisa tudo isso. Mas alguns relacionamentos de negócio demoram mais um tempo para fechar. É mais ou menos por aí? A gente tem uma inteligência nisso, muito bem colocado, que é óbvio que você não pode esquecer o teu foco final, o teu objetivo, que é a venda. Você tem que trazer resultado para dentro de casa. Mas a grande questão é criar um relacionamento duradouro. E saindo dessa área, né, que fica muito, como você bem colocou, romantizada, como na prática eu consigo desenvolver o networking no meu negócio para capacitar o relacionamento com o cliente interno, primeiro, e com o cliente externo. O que adianta, né? Network é para vendedores. Total engano. É para cada pessoa. E você tem um poder e uma influência muito forte na mão. Porque é um método. Não é só um princípio. É um método de ação. Que garante para você uma continuidade dentro dos teus negócios. Vai ver hoje, hein? Aguarde. É isso aí. E a gente aqui também, como portal de notícias, a gente tem um programa ao vivo também, Estação Notícia, né? Que a gente vai passar lá o seu trabalho. E a gente é muito transparente com o pessoal. A pessoa fala, ah, mas será que estou fechando negócio? Será que está dando resultado para mim? Será que estou vendendo através desse negócio? Eu falo o seguinte, de qualquer forma, eu estou te divulgando no canal, eu vou consumir o seu produto, eu vou falar do seu produto, ou seja, o relacionamento, ele já está ali. E com certeza esse negócio que você fechou, seja uma divulgação na rede social, uma divulgação no portal, seja o tamanho que for, tem alguém trabalhando por você, não só na hora de divulgar, mas na hora de falar, ó, esse produto é bom, pode usar. E eu acho que é isso, acho que não é só o contrato pelo contrato, acho que é vida, é relacionamento,
é você fazer a propaganda e falar, vem aqui, fecha com ele, que ele é meu amigo e ele é bom. Não é isso. Você está vendo como é que essa conexão fica muito mais humanizada? Né? Como ele comentou, a frieza de um contrato, né? Tipo, toma lá, dá cá, tem que fechar. Você vai tranquilo, vai seguro, porque a pessoa está comprando você. Aliás, o jeito de vender mudou. Não é mais você que vende, é o cliente que compra. Então, se você assegurar que ele entendeu o objetivo do teu contato, na construção, no acolhimento, em se preocupar genuinamente com o que ele faz, seja produto, serviço, qualquer área, qualquer segmento, ele realmente perceber que você está preocupado com ele e não afobado, não é? Em tentar só falar do teu produto, que a maioria, lamentavelmente, faz isso, porque gera segurança, né? Não, eu sou muito bom em fechamento, mas tem um momento para isso. E o principal é entender para atender. Esse deve ser o principal ritual diário, para você aumentar a força dos teus resultados. Você vai ver que ela vem, com certeza. Ok, Botucatu agradece a sua presença aqui, Botucatu e região. Com certeza isso nos fortalece. E é um evento que, eu acredito que esse tipo de evento, ele não pode deixar de existir. E é a hora das pessoas se encontrarem, trocarem cartão, trocarem contato, trocarem visita, uma fortalecer a outra. E eu acho que é isso. E também dar uma oxigenada, porque a gente está no dia a dia na correria e não para de jeito nenhum. Cada vez a gente precisa trabalhar mais, né, logicamente, para ter resultado e depois se organizar e começar a ter uma qualidade de vida. Mas o empreendedorismo não é fácil e a gente está aí para isso, para que as coisas aconteçam, evoluam e ajudem as cidades. Obrigado pela presença, um prazer conhecê-lo, viu? Uma honra, Cristiano. E a tua audiência também no Agência 14 News, Canal 14 News. Parabéns aqui por seguirem. E essa preocupação de estar em eventos com conteúdo relevante, que realmente traga uma informação de qualidade, é fundamental nos dias de hoje, para o que a gente está vivendo hoje no mundo da adaptabilidade. É isso. Estamos juntos. Bons ventos. Tá ok. É isso aí. Brigadão. Só mostrar um pouquinho como está o evento aqui. Ó. Olha só quanta gente. Aqui também. Olha o palco, como que está a coisa aqui. Ó. Muito bem organizada. Parabéns aí ao pessoal da Foco Business, o Pedro Souza. Realmente muito bacana este evento aqui. 14 News, a informação começa aqui.